E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje quero passar para vocês uma lista completa dos dispositivos da Motorola que vai receber o Android 11. Para você que está com dúvida se o seu aparelho vai receber ou não o Android 11, né? Se já está aí um pouco antigo e está com dúvida, ou até mesmo você vai comprar um novo dispositivo e quer saber se ele vai receber o Android 11. Nesse vídeo quero passar para vocês aí todas as informações dos aparelhos que vai ou não receber o Android 11, beleza? Vamos lá, pessoal. Bom, galera, o primeiro aí da lista que vai receber o Android 11 é o Lenovo K12, certo? Um Note. Esse aí vai receber o Android 11. Também o Moto G 5G, o Moto G 5G Plus, o Moto G Fats, ok? Ou é Fats, se pronuncia assim. O Moto G Power e o Moto G Pro. Moto G Stylus, ou Stylus, né? Esses aí, pessoal, da linha G, todos eles vão receber aí o Android 11. Agora aqui, ó, galera, da linha Moto G 8, certo? Vamos passar aqui quais vão receber o Android 11. O Moto G8 vai receber o Android 11. E o Moto G8 Power, ok? Esses dois aí já foram confirmados que vai receber o Android 11. Também o Moto G9, o Moto G9 Play e o Moto G9 Plus e o Moto G9 Power, ok? Esses aí vão receber o Android 11. Também, galera, outros aqui que vão receber o Android 11, que é a linha Motorola Moto Edge. Ok, esse recebe Android 11, Motorola Edge Plus também recebe, Motorola One 5G, Motorola One Activion, Motorola One Fusion, Motorola One Fusion Plus e o Motorola One Hyper também recebe. Olha só aqui, galera, Motorola One Vision, eu tenho esse dispositivo e também recebe o Android 11. E outro também é o Motorola Hype 2019. Motorola Hype 5G também recebe o Android 11. E galera, talvez tenha alguns usuários nesse vídeo, né? O que mais vai ter é da linha Moto G7. Infelizmente, por enquanto, ainda não foi confirmado de ele receber o Android 11. Nessa lista aqui, nenhum dos dispositivos da linha Moto G7, né, nenhum dos modelos, está confirmado aqui para receber o Android 11. Caso haja alguma atualização, eu posto um outro vídeo aqui no canal. E da linha G6, infelizmente, também não tem, né, nenhum G6 Plus, também não está nessa lista. E para os usuários aí do Moto Z, certo? Esse é um dispositivo ali mais difícil, quase ninguém tem. Acredito que nesse vídeo praticamente não esteja ninguém que tenha um Moto Z assistindo, mas se tiver aqui nessa lista, né, não tem o Moto Z 2 Play, certo? E nem o Moto Z 3 Play. O Moto Z 2 Play acredito que não recebe o Android 11, certo? Ele está no Android 9, se eu não me engano, nem o 10 ele recebeu. E também o Moto Z 3 Play também não recebeu o Android 10. Que maldade você fez comigo. Se não me engano, eles ainda estão aí no Android 9. Praticamente, pelo que eu estou vendo aqui, eles não vão receber o Android 11. Qualquer informação pessoal ou atualização, eu faço um outro vídeo aqui para vocês, passando mais algumas informações, ok? Com certeza. Por enquanto, esses aqui são dispositivos que já estão confirmados para receber o Android 11. Beleza? É isso. O vídeo de hoje, se você gostou, clica aqui embaixo. Se é novo, se inscreve e ativa o sininho para receber os próximos vídeos. Vou ficando por aqui e até mais. Tchau, tchau.